Caiu no pé do Zanga. Zangado bonito. Nossa, que chapéu! Agora, bonito! Fala galera do canal MS2, que tá falando é o Zangado. Hoje não tem brincadeira, Crispim. Olha pra minha cara. Olha aqui pra minha cara, Crispim. Olha pra minha cara. Tá bom, Zangado. Antes de tudo, já quero falar do meu canal Z10, quero falar do meu Instagram, tá, Gustavo Lima. Vem aqui, você não é homem. Pessoal, eu tô aqui já. Tava falando até agora, vem aqui falar. Você é fraco pra mim, você é fichinha, você é igual o Crispim, ó. Olha o braço dele. Vai começar, o Z7, não fica em pressão não, cara. Vem aqui. Pra começar, o cara fala que é melhor que nós, fez um gol bonito na vida. Um só. Fala que é o melhor na vida. Não, pera aí. Correção, por favor. O gol mais bonito do YouTube, né? Não. Driblou o Zangado. Passou o Zangado. Ninguém passa o Zangado. Você foi lindo, Crispim. Não, você chegou. Driblou o gigante e fez o gol. Não, você chegou na tua casa. Passou sim. Você foi no banheiro? Você foi no banheiro? Você foi no banheiro? Você chorou. Você tá cagado, mano. Ele roscou. Ele fez na perna do Crispim. Ele fez na perna do Crispim. Ficou roscado. Ele bateu na massa e cortou. A bola pegou. Foi. Tá gravado. Bota aí na tela. Drible. Vai tomar. Pablo. Meu Deus. Olha o golaço. Olha o gol. Nossa. Nossa! Ele é ruim, pra mim é engafaiado aí, ó. Sai fora, mano. Sai fora. Vem cá. Os caras estão desmerecendo teu gol. Não, tem problema. Quero desmerece ver teu gol. Vai, demorou. Você acha que eu vou correr? Vai. Tem dó, rapaz. Você tem que respeitar o rei da bicicleta aqui nesse campo. Chega pra lá, hein? Ó, oh, vai, vai começar no tiro livre, então. Bora que eu vim pra ganhar. Representar o Canal MS2. Vamos lá? Então. E o desafio da bike. Depois um encontrão. Vambora. Acabou a brincadeira. Tiro livre, vou amassar. Tem pra ninguém aqui, não. Tá, Renê, vai. Pode vir os dois aí. Peraí. Chama ele, Arthur. Chama ele no grau. Chama o pai pro grau ali. Eu trago meu espeto aqui no campo aqui. Arthur ganha todo mundo. Tá fugindo. Você garante quanto? Três chances. Três? Garanto cinco. Zangado. Quem fala muito, sai pouco. Tem um câmera lá atrás, não acerte. Zangado, partiu. O melhor do canal. Errou! O melhor do canal é o Zangado, galera. Zangado. Nossa! Ô, Luizinho, você não vai pular na bola? Agora. Zangado. Vai ensinar o Crispa. Partiu. Opa! Calma. Foi eu não. Eu pedi pra botar na outra câmera o replay da travassa. Pá! É só uma bola aqui, parece que também tá precisando de uma bola nova no canal. Não, galera, ó, é o seguinte, o Zangado não fez nenhum. Falou que ia representar o canal. Seguinte o quê, pai? Você vai rápido, ó. Sem a mão, pô. Crispim, o Zangado não fez nenhum. CR7 apresentando perna de pau. Ô, Crispim, sai daí. Partiu. Agora, vamos ver, CR7. Agora, partiu. Vai jogar. A Paula! Opa! Ele chuta igual o CR7. Chuta a bola. Ué, ela variou. É, o Arthur. Arthur, manda. Desafio é esse. Partiu. CR7, partiu. Jogou. Mandou! Tem que mandar uma folha seca. A última do CR7, vai guardar? Guarda, CR7, pra calar a boca. Agora, CR7. Não, é o seguinte aí, ó. O Zangado falou que é rei da bike aí, ó. Você não viu ainda. Quantos dois bicicletas você tem? Dois? Só pra saber. Você viu ainda não, rapaz. CR7 na bike, galera. Agora, dominou, jogou, olha lá. Quase foi gol. Ô, de canela, que é isso? O que é isso? De canela? Mas quase foi gol, Crispim. De canela, tem dó. Ei, vamos aí então, Crispim. Quase perdeu. Agora, Arthur jogou para o CR7. Dominou! Tá. Tá passando vergonha. Bicicleta dele é isso daí? Errar a bola? Você não faz, Zangado. Não, fazer um movimento de bicicleta sem acertar a bola, todo mundo faz, hein? Agora, CR7, a última do CR7. Dominou!
Opa, pegou até teu vapo agora, Zangado. Até teu vapo. Mano, cara, só me copia. Só me copia. O Crispim vai fortalecer aqui, ó. Só coxinha e tu. Quer direto? Quer, que jeito você quer? Pode comer, eu domino de letra aqui e dou bicicleta. Você tem dó, Zangado. Sei que o goleiro tá usando. Peraí, peraí, deixa eu pegar a torcida aqui. Vai ser três diretão. Ih, cara, que fraco. Não, pra mim aquele goleiro é fraco. Eu acho que vai tomar, né? Você vai no gol. Eu vou no vai gol. No... Sai, Luizinho. É sério. Não, melhorar o desafio, olha lá, goleiro. Vou melhorar agora, Zangado. Zangado, galera. O canal dele tá aí. Agora. A... Uma pedra, velho. Oh, não, não tô zoando de você, não. Nem de você, mas a bicicleta do Zangado é mais forte que o chute de vocês, hein? Você tá louco, hein? Que é isso, hein? Vamos lá, agora. Partiu. Zangado, agora. Na grade lá. É o gol na grade. Nossa, Zangado. Jogou a bola na pia. Agora, a última, Zangado. Opa, jogou errado. Forte, Crispim, jogou errado. Zangado, vamos representar aí, ué. Que vergonha. Agora, Zangado, a última. Meu Deus. Um a um. 6-7, eu acho que ele imitou você. Você viu no mesmo canto, no mesmo jeito. Ele tá falando que eu imito ele no canal dele lá, rapaz. Ó, ele fala a mesma coisa que eu. E você vê como é fácil. Ele dá uma escada no canto e falou assim, ah, vou fazer igual ele. Pra... É, Zangadinho. Agora o Crispim torcendo pro Zangado ali. Vamos ver aqui. Opa, caiu no CR7, galera. CR7 com a bola no pé. CR7, pedalou. Vai lá. Ô, deixou o Zangado, já puxou. A puxadinha. Agora, voltou pra trás. Agora, CR7. O voleio! É, acabou com o Zangado, Arturito entrou na parada aqui. Vamos conversar com o goleiro da CR7, vamos lá, vamos lá, CR7. O que tá acontecendo, goleiro? Cansou? Ô, essa bola eu pegava, hein? É, pensei que a gente tava aqui canto, que virou o pé. Ô, o goleiro fica de olho no teu pé, você viu? Vamos ver? Foi sorte isso daí, ó. Isso daí é uma vez na vida dele. Vou virar essa parada aqui. Zangado falou que vai virar. Zangado. Já era pro Zangado, galera. Zangado. Já era pro Zangado. Todo mundo acreditando no Zangado, galera. Vamos ver. Agora, Zangado. Vamos ver. Zangado. Ô, bonito. Agora, ele, o goleiro. Ah! Zangado e Arthur. Vai prender isso. Estourou a cueca aí, ué. Ah, oh, tem Zangado. Você perdeu, Crispim? Perdi Zangado. Vamos lá. Oh, amanhã é revanche, hein? Amanhã é revanche, filho. Agora o goleirão vai jogar pra cima ali. Vamos ver, jogou a bola. Caiu no pé do Zangado. Zangado bonito. Nossa, pro chapéu. Agora, bonito. Pode chorar.